Mundial da Criatividade e Inovação. É um Dia Global das Nações Unidas, comemorado a 21 de Abril. Pretende consciencializar para a importância da criatividade e da inovação na solução de problemas no que diz respeito ao avanço das Metas de Desenvolvimento Sustentável das Nações Unidas, também conhecidas como Metas Globais. O objetivo deste dia é incentivar o pensamento multidisciplinar criativo nos níveis individual e de grupo. Neste mês de Abril, o nosso vídeo está dividido em dois momentos e contamos com a comunicação de dois convidados que lecionam e trabalham diariamente com a inovação e criatividade. Para dar início a este caminho pela inovação e criatividade, começamos com o nosso primeiro convidado. O professor Diogo da Silva é atualmente diretor pedagógico do Visionário e coordenador de STEAM da Escola Global. Formado em Educação do Ensino Básico, e com mais de uma década de experiência no uso da tecnologia a nível profissional como educacional, dedica-se na sua atividade à promoção das aprendizagens STEAM e à descoberta de novas e inovadoras formas de ensinar. Nas suas palavras, é através da educação que esculpimos o mundo futuro e é, portanto, nossa obrigação providenciar aos mais jovens as melhores ferramentas para que estes possam enfrentar os desafios de 2030. Vamos agora ficar a conhecer a perspectiva do professor Diogo sobre este tema. O conceito por trás da palavra inovação é sem sombra de dúvida responsável pelo nível de civilização de que usamos hoje em dia. Muito provavelmente já ouviram a expressão a necessidade aguçou o engenho. Quando a humanidade se apercebeu que tinha de se proteger das feras, decidiu refugiar-se em cavernas. Isso foi a criação da primeira casa. Posteriormente, apercebeu-se que necessitava de maior privacidade e segurança e decidiu fechar essa mesma casa. Provavelmente, tapou-a com algo, como ramos. Esta nova proteção fez com que a sociedade e a população crescesse, o que resultou naquilo que seria inevitavelmente o maior flagelo da civilização humana, os vizinhos chatos que não queremos aturar. E foi nesse crucial momento que, para evitar ter de aturar o vizinho do lado, a humanidade inovou, criando o conceito de porta com fechador. E, no fundo, é nisto que consiste a inovação. É a criação de um novo produto que melhora a qualidade de vida. Atualmente, quando ouvimos a palavra inovação, pensamos imediatamente em tecnologia. Isto é porque os conceitos misturam-se, dado que a tecnologia está em todo lado, hoje em dia. Muitos de vós devem estar a ver este vídeo fora de casa, num telemóvel. Talvez tenham parado de ouvir a música em streaming e estejam agora a consultar a vossa pulseira que conta o número de passos. Há mil anos atrás, isto seria pura ficção. E como vivemos na era da informação, do digital e da automação, é natural que estas sejam as imagens que associamos ao conceito de inovação. Quando os elásticos de uma máscara igual àquela que estão a usar começaram a magoar as orelhas, alguém decidiu criar uma pequena peça para resolver esse problema. Provavelmente imprimiu em 3D. Criando um produto inovador e que melhorou a qualidade de vida de muitas orelhas. Mas a inovação é incessante e acontece em todas as áreas. São exemplos disso a criação de novos métodos para o tratamento de plásticos, baterias para carros elétricos com autonomia por 800 km e garfos feitos a partir de sementes de abacate. E claro, também na educação temos visto uma série de inovações. Tópicos como o STEAM, o pensamento computacional, o maker e a robótica começam a fazer parte do cotidiano. E também o bem-estar, a aprendizagem emocional, e a saúde mental. Desenvolver o pensamento inovador, contudo, pode ser feito com pequenas atividades sem grandes custos. Proponho-vos agora uma pequena atividade para estimularem esse tipo de pensamento. Esta atividade é realizada com familiares. Eles vão ajudar-vos na construção, mas o ideal é fazerem equipas entre os vários elementos, para verem quem encontra a solução mais interessante. Vais precisar de uma garrafa de plástico vazia e de uma tesoura. Com a ajuda de um adulto, corta a garrafa para ficar apenas com a parte de cima. Agora é que a parte interessante da atividade começa. Tens de modificar a garrafa de forma que o objeto demore mais tempo a descer, ou seja, que paire no ar durante mais tempo. Podes alterar a forma do objeto como quiseres, podes cortar, colar e até adicionar outros elementos. Filma os teus lançamentos e partilha-os connosco. Mas acima de tudo, diverte-te. Obrigado e até à próxima! Esperamos que tenham gostado e que coloquem em prática o desafio deixado pelo professor Diogo. Não percam o próximo vídeo, onde contamos com a colaboração do professor Gabriel Patrocínio.